Olha, uma operação da Polícia Federal está apurando tráfico humano para a Turquia. Dá para acreditar nessa história, gente? Hoje de manhã foi cumprido o mandado na casa de um empresário catarinense. Acompanhe só. Amanhã, a Polícia Federal começou a operação de repreensão de crimes contra os direitos humanos. Existe a suspeita de que 20 pessoas teriam sido levadas ilegalmente para a Turquia, o que caracteriza tráfico de pessoas. As investigações preliminares apontaram fortes indícios de que os brasileiros teriam sido submetidos a condições inadequadas de trabalho. Alojamentos sem as mínimas condições de conforto e segurança, alimentação restrita e inadequada, não recebimento de salários e ameaças por parte do empregador, que também é brasileiro, e por parte da empresa contratante. A polícia descobriu que os profissionais eram artistas de dança e teatro de vários estados do Brasil. Na ação de hoje, foi cumprido um mandado de busca e apreensão em endereço deste empresário brasileiro residente em Florianópolis, responsável pela contratação e envio dos artistas para a Turquia.